e um carro tomado de assalto foi abandonado pelos bandidos ontem à noite. Choque, recuperaram um Renault Sandero na rua André Galo, Vale dos Tucanos, zona sul da cidade. O veículo foi roubado uma hora antes, em frente a uma igreja localizada na rua Bélgica. Dois assaltantes renderam a vítima e levaram o aparelho celular dele e também de alguns amigos que estavam em frente ao templo. O Sandero estava em perfeitas condições quando foi encontrado. O carro foi estacionado em frente a um condomínio residencial. Segundo a polícia, essa prática é corriqueira dos assaltantes, que abandonam o carro para esfriar e voltam depois de certo tempo para dar fim ao produto de roubo. Os assaltantes não foram localizados pela polícia.